Deixa isso. I take it. Agora. Dobro B. Dude, that was dirty. Thank you. I'm so much better. Deixa isso. Não! God damn it. Tem um base. One enemy remaining. Tá com a torre tão desativada. Desativou. Irmão, tá aberto. Ué, tá vindo? Aberto céu, lá direito, aberto céu. One enemy remaining. Fight down A. One enemy remaining. Headshot him. Caiu mais um. Só. Pega esse. Party's over. To play, let's play. Isso é. Fight down. One enemy remaining. Você quebra comigo, vai. 1, 2, 3 e. Spike down A. O Gecko tá menos 60. I got the spike. One enemy remaining. Accuracy. Ai, que balinha. Bye.